Cadê a Jéssica, hein? Jéssica, pode aparecendo aí, meu. Você fica sabendo quando o pessoal entra ou as pessoas aparecem aqui para a gente também? A gente fica E no sabendo Zoom só a gente, né? Um minuto, um minuto. Letícia, vou começar. Oi. É, peço já para todo mundo já desligar os microfones aí, então. Letícia, só fala que começou e eu falo, tá bom? Tá. 50 e já coloquei para começar a transmissão, tá? Você está aqui com 48 segundos para iniciar. Da Brasil Nacional já está aparecendo aqui, não tá ou não? Tá. Já, deixa eu ver. Bom, gente. Bom, primeiramente, bom dia a todos. Muito obrigado pela presença aqui no webinar da Abrad. Gostaria de me apresentar aqui para quem não me conhece. Meu nome é Rodrigo Neves, sou presidente da Abrad Regional São Paulo e também fundador e CEO da Vitamina Web. A Abrad é a Associação Brasileira dos Agentes Digitais e tem como um dos principais pilares o aculturamento do mercado. E por esse motivo, a gente preparou para vocês aqui esse webinar sobre SEO em tempos de desenvolvimento, com o Comitê de SEO da Abrad. Este comitê tem alguns integrantes, como o Daniel Gás e a Jéssica Salles da Degas, a Helena Sorgiri da Carranca e o Leandro Alberti da Lube. Quem deseja saber um pouco mais sobre a Abrad, a gente está à disposição. Tá? Infelizmente, o Leandro não pôde estar presente aqui no nosso webinar. E eu passo a palavra agora à Helena e quem tiver dúvidas, questionamento para enviar para os palestrantes, pode comentar aqui no Facebook. Um grande abraço e um bom webinar para todos. Obrigada, Rodrigo. Obrigada, pessoal. Bom, o webinar ele é uma iniciativa da Abrad e uma iniciativa do Comitê de SEO. O comitê está na sua terceira edição. A gente está finalizando o próximo guia, que será lançado presencial ou virtualmente ainda esse ano. O comitê é coordenado pelo Daniel. E aí a gente vai começar, então, para entender, né? Eu gosto de falar isso, embora possa parecer um pouco mórbido, que a gente já matou o SEO, a gente não, mas já mataram o SEO muitas vezes, né? Ah, SEO não serve, ah, o SEO morreu, agora é só ads, enfim, tem N correntes e tal. E aí é com essa provocação, né? De que será que o SEO sobrevive, né? É imune ao coronavírus, né? Que a gente vai começar. Antes, eu queria só falar um pouquinho dos pilares do nosso planejamento do guia, que a gente está terminando, né? Onde a gente tem no guia uma área de planejamento mesmo, né? Uma área de programação e implementações. Uma área de conteúdo, e o Daniel vai falar bastante de conteúdo hoje, uma área de link building, mensuração, treinamento de SEO, cargo horário e um glossário de termos. Tá? A gente vem trabalhando nesse guia há bastante tempo, então eu queria reforçar, né, tudo que ele tem aí de bacana para entregar para o mercado. Tá? Então vamos lá, vamos começar com essa provocação, né? Será que o SEO morreu? Será que o SEO é imune ou não ao coronavírus? SEO é uma estratégia de comunicação e marketing, onde a gente trabalha a otimização do site e
e dos conteúdos para ser encontrado pelos buscadores e melhorar o posicionamento das palavras-chave-alvo do seu business, né? Então, a gente trabalha tanto SEO dentro do site, quanto as relações desse site com outros sites, então, uma série de itens técnicos, né? E aí a gente fica se perguntando, né, se o SEO ele é efetivo neste momento, né? Se o SEO ele traz resultado nesse momento. Então, eu queria começar com uma pergunta para o Daniel, né, com o Daniel da Degas. O que mudou, Daniel, na estratégia de SEO durante a crise que a gente está passando, durante a quarentena, isolamento social e mudanças de business e tudo mais? Oi, Helena, bom dia a todos, obrigado pela ótima explicação. Até complementando aqui, muita gente, quando eu fiz esse lançamento aqui do webinar, muita gente acabou perguntando assim, mas o que é o SEO, né? E eu sempre digo que eu acho que o SEO é tão importante para as empresas, ele acaba sendo, você acaba sendo uma autoridade na internet, as pessoas vão procurar como serviço, vão te encontrar. Então, principalmente agora, né? E agora a gente tem visto um cenário acontecer assim, surreal, né? De tantas mudanças que aconteceram virtuais. Então, assim, eu vou começar um pouco atrás da pergunta dela, vou comentar com vocês um pouquinho sobre o que aconteceu de umas 8 semanas atrás, quais foram as estratégias e onde que a gente está agora, né? Então, acho que umas 8 semanas atrás, acho que isso até vale lembrar, eu acho que eu já estou há 9 semanas em casa, né? Que é algo que você nunca imaginaria que fosse acontecer. Mas os nossos clientes e pessoas do mercado começaram a perguntar muito para a gente, e agora eu pauso esse projeto, eu tenho que me comunicar diferente, tem alguma estratégia específica, tem algum milagre? Acho que muitas pessoas queriam um milagre para aquele momento que não existiam, né? Mas acredito que foram as primeiras 2 semanas muito intensas para que, inclusive, nós, profissionais da área, pudéssemos entender o cenário que viria por ocorrer, né? E tudo mais. Então, a primeira coisa que eu penso é o seguinte: o seu negócio ele é essencial? Então, por exemplo, a sua empresa de serviços ou a sua empresa ela é um e-commerce, ela é um negócio que tem que continuar aberta, ela não pode continuar aberta, e para isso a gente vai ter que traçar comunicações diferentes, né? Então, nesse primeiro momento, a gente teve que dar essa, vamos dizer assim, essa compreendida um pouquinho em cada ramo de atividade. Então, por exemplo, isso eu estou dizendo desde um médico que vai deixar de atender, então, uma pessoa fisicamente no seu consultório. Mas o que que aconteceu? Para mim, médico tem sido um case muito interessante, porque apareceu uma palavra nova chamada telemedicina. E a telemedicina, que praticamente ninguém estava preparado para isso, porque era proibido no Brasil. Então, quem foram as primeiras pessoas que começaram a se comunicar? E aí eu vou falar muito aqui hoje com vocês também de realmente de comunicação. A gente começou a trabalhar com conteúdos, no site, ou até mesmo com alguns informes, pop-ups e tudo mais, mostrando que tipo, de atendimento que essas pessoas nesse cenário novo estavam atendendo, e isso já faz alguma diferença. Isso vai trazer o quê? Vamos falar um pouquinho também de estatística. Isso vai trazer mais visita, vai trazer um conteúdo relevante para o Google, vai trazer uma informação fresca, vai trazer uma redução de taxa de rejeição do seu artigo. Isso pode fazer com que você consiga se indexar melhor. Então, nesse primeiro momento, eu acho que antes da gente falar de estatística para um projeto de SEO, é falar de comunicação, né? Então, por exemplo, termos como entrega, delivery, em casa. Nos Estados Unidos, usam-se muito o near me, né? Ou seja, próximos a mim. Aqui no Brasil ainda não se usa tanto, né? Mas a gente usa bairro, né? Então, por exemplo, eu quero então, seguindo nessa área de médico, eu quero um otorrino perto de Pinheiros ou perto de Sapopemba. E então, assim, os bairros também estão sendo muito relevantes para que a gente consiga ser encontrado, né? Isso também traz, vamos dizer assim, de novo, taxa de rejeições menores, e isso vai conseguir levar o seu projeto mais para frente, né? Então, se eu estiver falando muito técnico,
eu tento dar um passo para trás, alguém me avisa. Mas o Google, vale sempre lembrar, ele está tentando trazer para vocês, usuários do Google, a melhor experiência possível. O que, que ele quer? Ele quer que vocês acessem um conteúdo que tenham uma relevância para o que você está procurando e que você permaneça dentro desse site ou desta página com mais tempo e que isso possa ser compartilhado, que isso possa ser analisado outras vezes. Mas uma matéria que foi publicada, por exemplo, em 2018, hoje, em 2020, parece meio antiga já, né? Por mais fresca que ela seja, mas ela parece antiga. Então, por isso que o Google vai dando esse privilégio para esses assuntos, essa comunicação mais nova, né? Um outro ponto que é muito importante, eu acho que, então, é adaptar esse conteúdo do site também para a pandemia. Então, vamos lá. Se você é um restaurante, você tem que eventualmente colocar imagens hoje em dia no seu site. Ó, vou falar, antes de falar de texto, falar de imagem. Você tem que colocar imagens de pessoas usando máscara. E nesse conteúdo, você vai explicar, olha, você pode fazer o seu pedido. A nossa equipe tem a higienização XYZ, nosso cuidado em preparar desta forma. Então, a comunicação de imagem e de vídeo, e de imagem, vídeo e conteúdo escrito, são muito importantes, tá? Então, adaptação de conteúdo hoje em dia. Se você é uma loja, sua loja está aberta, está funcionando, ou você está só entregando, entregando por onde? Eu estou entregando pelo Rappi, pelo James, pelo iFood, pela Log, por onde você está entregando, né? Como é que eu consigo fazer essa compra com vocês? Se você presta um serviço, aí uma dica também, né, que parece meio óbvia, mas o seu estabelecimento está aberto, aí vou entrar em Google Maps, né, que Google Maps e Google Meu Negócio é praticamente a mesma coisa, mas que horário de atendimento você está neste momento? É o mesmo horário que você tinha antes da pandemia? Isso tem que ser mudado. Ah, mas Daniel, aí acho que vem aquela pergunta assim, mas Google Meu Negócio e Google Maps é estratégia de SEO? É uma parte. Eu gosto de lembrar que a gente vai falar de taxa de rejeição, a gente vai falar de conteúdo relevante e a gente tem que estar com a informação impecável para o nosso usuário. Então, uma parte dela, sim, é você informar corretamente, né? Outra coisa que eu pensei aqui para falar para vocês. Isso é uma coisa que a gente fez na nossa agência muito rápido e a gente acabou adicionando para os nossos clientes, mas agora eu vou falar assim, mudar o telefone fixo para o WhatsApp, né? Ou colocar em evidência botando o WhatsApp no seu site. Isso é uma das outras informações que vão trazer relevância, vão fazer com que os leads cheguem até vocês facilmente. Aí, de novo, vou voltar para conteúdo. Nos conteúdos que vocês estão escrevendo atualmente, tem que estar com o telefone de WhatsApp hoje em dia, se você não estiver atendendo um telefone fixo. Mas não deixem de ter o WhatsApp também, isso é muito importante, né? E aí eu vou falar um pouco aqui também para vocês sobre novos termos. Então, depois... Então, eu comecei falando um pouquinho de estratégias, vamos dizer assim, de um tempo para trás, de algumas semanas atrás, e agora eu vou falar assim, um pouco mais próximo, né? A gente teve aprendizados já que aconteceram, acho que em todos os setores e até órgãos governamentais, todos estamos aprendendo, né? E acho que um dos aprendizados que a gente tem são alguns termos novos, por exemplo, como eu falei para vocês de telemedicina, produtores locais estão muito em evidência, máscaras personalizadas. Então, por exemplo, a gente tem um cliente nosso na área de brindes. A primeira medida que ele tomou foi o quê? Máscara personalizada, né? Outra ideia que eles tiveram, olha que sacada bacana. Sabe a almofadinha de encosto para lombar? Então, já que era uma empresa de brinde, as pessoas estão fazendo o quê hoje? Home office. Esse é um brinde legal para você dar para as pessoas no momento e destacar no seu site. Então, por exemplo, você fazer uma seleção do seu conteúdo, uma seleção do que você vai vender, desde um e-commerce para um serviço local, para uma empresa qualquer outra de serviços, segmente melhor o que você tem para oferecer para os seus clientes, evidencie isso,
nos seus conteúdos e na sua home, né? E busca ajuda também. Então, essa ajuda, claro, eu vou falar de especialistas, agências, em profissionais da área, e também tem uma plataforma que é o Google Trends, acho que muitos conhecem. O Google Trends, ele tem demonstrado não só os termos que estão acontecendo de pesquisa no momento para coronavírus, então se é COVID, o que, que as pessoas estão buscando, qual que é a preocupação delas, mas também com assuntos interessantes, às vezes até dentro da sua área, quais são os serviços ou produtos que estão mais em demanda no momento. Né? Então, eu selecionei aqui para mostrar para vocês rapidamente o Google Trends, eu vou mostrar rápidos gráficos, só para complementar um pouco a minha fala. Deixa eu só desse. Vamos lá. Então, vamos lá. Neste momento, a gente tem aqui álcool gel em evidência, né? E máscara, claro, mas olha que curioso como é que fica ali. Deixa eu ver se aqui não aparece para vocês. Olha que curioso como fica a parte de home office também, né? Então, home office é algo que veio muito grande, algo inesperado para a maioria das pessoas, né? Então, isso pode ser uma oportunidade de negócios. E, por outro lado, eu coloquei aqui com algumas só a telemedicina que eu mencionei para vocês. Olha o boom que isso dá estatisticamente. E receita de bolo. Por que eu coloquei receita de bolo? Se você é da área de alimentação, tem oportunidades acontecendo de conteúdo também muito grandes. As pessoas estão em casa, estão fazendo pedido, estão querendo aprender a fazer coisas. Então, esse conteúdo mudou. Às vezes, só de vender, de você ajudar. E isso tem feito diferença, tem trazido relevância, entre outras coisas, aí, posicionamento. Né? E aí, para finalizar, eu falo brincando aqui, pessoal, que se me deixar falando, olha, eu fico horas. Tá? Eu até pedi para a Helena aqui me avisar se eu estivesse falando muito, tá bom? Mas ela não chamou minha atenção ainda, então é sinal de que está tudo bem. Isso. E, por último, aí para complementar a minha fala, aqui, antes de chamar aqui a Jéssica, que está ansiosa para falar ali também, queria falar com vocês um pouco sobre estatística. Tudo isso que a gente faz são testes, né? Então, em marketing, a gente fala teste A, teste B. Né? Então, eu tenho antes da pandemia, depois da pandemia, durante a pandemia, são vários testes que estão acontecendo. Em SEO, assim como links patrocinados, assim como redes sociais, entre outras coisas, a gente tem que testar. Né? E, então, a gente falou muito de conteúdo, né? Lembrando que não esqueçam das imagens, que é muito importante também nesse momento. Não dá para você colocar um restaurante lotado de pessoas agora e se abraçando, por exemplo. Né? Não está pegando bem nesse momento, já já volta ao normal, esperamos. Né? Mas quero chegar em estatística. Tudo isso que a gente fez, você tem que analisar o resultado depois. Então, por exemplo, algum posicionamento de palavra-chave melhorou nesse momento? Algum conteúdo que você fez está com mais relevância nos últimos 15 dias no Google? Algum conteúdo específico seu está com taxa de rejeição elevada? Esses são dados que, para quem não é da área e estiver escutando aqui agora, são dados que a gente vê no Google Analytics. Né? E a gente pode traçar diversas ações nesse sentido, tá? Inclusive com público-alvo. Bom, por hora, acho que vou deixar um pouquinho a Jéssica agora, que ela vai falar também para vocês. Bom, deixa eu fazer só uma intervenção aqui, complementar um pouco o que o Daniel falou, né? Que acho importante entender a presença digital como um todo, né? O Daniel acabou trazendo outras referências que interferem indiretamente nos resultados de SEO. Então, ele falou de Google Maps, falou do Google Meu Negócio, né? Falou de redes sociais. Então, assim, a presença digital, ela é muito importante, né? Como um todo. E, obviamente, isso acaba impulsionando e melhorando os posicionamentos, tá? Então, ter uma presença digital diversificada em canais, tal, isso é importante, como estratégia de comunicação. O Daniel trouxe bastante essa questão da comunicação,
né? E acho fundamental o posicionamento, e daí não o posicionamento da palavra-chave, mas esse posicionamento que ele trouxe dessa questão das imagens com a máscara, né? Qual é o posicionamento da sua empresa nesse momento, né? A gente tem clientes, né, parceiros de negócios e conhecidos que têm o e-commerce, né? É fundamental se posicionar nesse momento, né, que é esse posicionamento de regras de segurança e contenção e tal, porque isso resvala na sua marca, né? Resvala no seu posicionamento, no branding e tudo mais. Então, acho que isso é muito importante da gente entender, não só do SEO, mas do posicionamento e do branding como um todo, tá? Muito bom. Sobre receita de bolo e tal, Dani, acho legal, porque assim, aqui o que eu mais testo é receita de pão. Toda semana tem uma receita nova de pão e eu tenho minhas receitas salvas lá no Pinterest, que é, né, uma boa estratégia de tráfego orgânico, enfim, não é para esse momento essa fala, mas tenho sempre procurado novas receitas, né? Então acho que isso é legal. Como que isso pode trazer tráfego para o seu site, melhorar posicionamento e tal, né? A questão das receitas dos restaurantes famosos e tal. Acho que tem várias coisas legais que dá para fazer de produção de conteúdo, aproveitar, né, esse momento do pessoal em casa para produzir conteúdos que tragam realmente tráfego, né? Oi, Helena, só até complementando o seu, mas eu acho que até sobre o assunto de Pinterest, vale um outro webinar para a gente combinar, hein? Tem bastante assunto também, hein? Não, sem dúvida. E eles estão fazendo, está tendo desde a semana retrasada, acho, o Pinterest Academy. Eu estou fazendo as aulas e já sou uma especialista de Pinterest, né? Certificada por eles, mas é sempre legal refazer, porque a gente aprende sempre muito, né? Então, muito legal. Mas vamos sim, vamos marcar um outro webinar só de Pinterest. Bom. Vamos então puxar agora para a Jéssica, né? Uma pergunta. A Jéssica, que é nossa membro do comitê pela primeira vez e trabalha com o Daniel. Ela puxa nossa orelha nas questões técnicas, tal. Ela está sempre super antenada em todos os relatórios, todas as tendências, tudo que está sempre trazendo aí de novidade. O Google falou, a Jéssica já ouviu e já vem replicar com inferências. Ela já vem com a opinião dela sobre aquilo e como já traz o resultado. A estratégia é ótima. Então, partindo desse perfil de Jéssica, a pergunta é: o que muda, né, na estratégia de SEO durante a crise? Embora aliás, essa foi a pergunta do Daniel, desculpa. O que muda na estratégia de SEO no resultado a longo prazo, né? Então, assim, o que a gente precisa fazer no longo prazo em relação ao SEO? O Daniel falou da crise, então entendemos o que a gente tem que fazer nesse contexto, mas no longo prazo, Jéssica, o que que a gente precisa fazer? Qual que é a luz aí que você dá para a gente a partir dos olhos do Google, como o Dani fala? Bom dia, pessoal. Bom dia, todo mundo. Minha primeira vez num webinar e minha primeira vez no comitê de SEO. Então, se eu gaguejar, ninguém briga comigo, pelo amor de Deus. Bom, então vamos lá. Sobre a questão do SEO ser a longo prazo, eu acho que às vezes as pessoas não entendem esse quesito pela questão de que não entendem que é preciso aplicar várias otimizações dentro de um site para que ele consiga atingir as primeiras posições. As pessoas não entendem que é um trabalho contínuo e de muita análise de dados para que a gente consiga ranquear a página para a primeira posição do Google. Então, assim, na verdade, a questão do ser a longo prazo é pela questão dele ser trabalhoso e pela questão de que não existe uma fórmula mágica ou algo tipo pré-definido que você possa fazer que aquilo vai te colocar no primeiro lugar. É questão de entender o seu cliente final, entender como os seus concorrentes estão posicionados sobre aqueles termos, entender o que você precisa fazer dentro do seu site para você conseguir atingir aquelas primeiras posições. Então, quando a gente fala disso, a gente já coloca aí uma média de um trabalho de 6 meses a um ano.
Então, por isso que ele acaba levando aí um período maior para conseguir trazer a parte de resultado mesmo no trabalho orgânico. Acontece, às vezes, também, da gente conseguir se posicionar muito antes. E isso depende muito também da questão da palavra-chave que está sendo trabalhada. Tem termos que são mais fáceis de ranquear e tem termos que são mais difíceis. E conforme o próprio Daniel falou na parte de estratégia, é importante fazer o levantamento dessas palavras-chave para que você saiba qual que tem mais volume de busca, como que você vai trabalhar esse termo. E não só no Google Trends, como demonstrou, tem outras ferramentas também que podem te auxiliar nisso. A gente usa aqui na agência também a parte do Semrush para busca de palavra-chave. E aí é interessante você sempre dar uma olhada na parte de volume de busca e também na dificuldade que você vai ter para ranquear esse termo dentro do Google. Da parte de questão de ser longo prazo, eu acho que é mais isso. Tem um outro tópico que está comigo também, Helena, se quiser me interromper, fica à vontade, tá? Vamos só falar isso que eu acho importante, claro. Jé. Muito obrigada, foi ótimo. Acho importante a gente ressaltar essa questão do longo prazo, né? Que você falou a frase perfeita, não existe fórmula mágica, né? O SEO é uma estratégia dentro do marketing de conteúdo, que privilegia, aliás, tem mais canais orgânicos do que pagos, mas a gente também usa marketing de conteúdo em canais pagos, obviamente, mas assim, é construção, né? É sedimentação, mas o que eu falo para os clientes que chegaram nesse momento no pânico, né? Falam assim, o que eu faço agora? Assim, começa, né? Se você não começou, comece. Então, se você estava atribulado com o dia a dia, isso nunca foi uma prioridade, então o primeiro passo agora é começar, né? Porque se você nunca começa, você nunca tem a primeira fileirinha do tijolo, não é isso? Do muro, você nunca tem. Então, precisa começar, e isso vai sedimentando. Eu tenho um cliente de um segmento que não é afetado pela crise, e a gente tinha começado o projeto dele de SEO em fevereiro, ou seja, foi muito em cima e tal, e a gente reorganizou todo o planejamento de conteúdo para produzir conteúdos que fizessem sentido dentro do contexto da pandemia, né? Então, também tem isso, as agências precisam ajudar o cliente a tomar essas decisões e direcionar a produção de conteúdo, e para quem tem cliente que não começou, a recomendação é, diga para eles, comece, né? Porque precisa fazer, né? É só quando vem uma crise como essa que as pessoas se dão conta de quanto elas negligenciaram a produção de coisas que eram vitais para o negócio, né? E aí vão pelos caminhos mais fáceis, mas que talvez não sejam mais perenes aí na estratégia, como, por exemplo, vão fazer as lives, né? Mas e depois, né? O que acontece com a live? A live ela é muito imediata, né? Ela não traz um resultado de longo prazo, né? Então, acho importante isso, a gente pensar nisso como estratégia de longo prazo mesmo, tá? Aí vamos seguir aqui com a Jé. Quer complementar? Queria, achei muito legal o que você falou, porque esse realmente é um assunto importante, né? E o SEO, complementando a Jéssica e você, o SEO, por ser um projeto de longo prazo, inclusive se você, sei lá, aproveita esse tempo que você tem agora, que a gente está em casa, a gente tem sim mais tempo, a gente tem mais concentração. Aproveita esse tempo para traçar suas estratégias, porque o que a gente está falando agora, então nós estamos em maio, é para a gente estar tendo resultados em novembro, dezembro ou em maio do ano que vem. Então, essas estratégias de agora são estratégias para um longo prazo, são importantes, diferentes de links patrocinados, que é imediatista, daqui uma semana você já está lá. Mas a parte orgânica ela é muito boa. Eu falo para os clientes que, assim, SEO ele é um trabalho. Ele é um projeto trabalhoso, mas ele não é difícil. Então, faça agora, né? E aí, até puxando um pouquinho para o guia de SEO, a gente tem um guia de SEO, a gente já está indo para a terceira versão do guia de SEO.
A gente começou, acho que em 2015, lançou o primeiro em 2016, depois lançamos em 2018, e já temos o guia novo de 2020. Só que esse guia novo, claro, a gente estava louco para apresentar isso para vocês ao vivo, numa palestra e tudo mais, e ia acontecer agora em maio, né? E aí não deu para ser lançado, a gente deve lançar isso virtualmente, provavelmente nas próximas semanas, tá? Mas leiam sobre o nosso guia de SEO. O guia de SEO passado ele ainda está muito bom, o guia de 2018 tem informações relevantes, então aproveitem esse tempo, estudem. Tem, inclusive, uma parte dentro do nosso guia que chama Perguntas e Respostas, que está muito bacana. Né? Claro que o guia de 2020 vai estar atualizadinho, com informações mais frescas aí para vocês, numa outra cronologia, mas também é muito interessante. Tá bom? Então, vou dar a palavra aqui novamente para a Jéssica. Bom, vamos lá. Obrigada, Dani. É isso aí. Eu acho que a recomendação para as agências é estudem, né, realmente, né? Esse é o que o Dani falou. É um projeto de longo prazo, trabalhoso, mas não é difícil implementar SEO, né? Então, acho que é isso aí. Tem que oferecer isso como serviço para o cliente, tem que ajudar o cliente a otimizar seus conteúdos, né? Acho que é uma coisa muito bacana. Tá? Jé, vamos lá, então, para a sua segunda pergunta, né, que é falar sobre a questão de pausar o projeto em andamento, né, e os impactos negativos ao longo do tempo, né, porque, contextualizando a pergunta, assim, muitos clientes, na iminência da redução de faturamento, falam assim, pausa tudo, vamos, né, cancelar, e aí eu sei do posicionamento da Degas sobre isso, que é o mesmo posicionamento da Carranca sobre isso, que é assim, não vamos pausar, vamos reduzir, vamos repensar, vamos readequar a verba, vamos, né, trabalhar isso de outra forma. Mas eu queria a tua visão técnica já disso, né? O cliente resolve pausar uma estratégia de SEO, né? O que isso vai desdobrar no que vai impactar negativamente ao longo do tempo? Isso, embora a gente já tenha mais ou menos dado essa resposta, mas agora bem mais focada numa ação do cliente. O cliente chegou e falou, quero pausar o projeto de SEO, cancela, não vamos mais fazer. O que, que isso traz de consequência? Bom, vamos lá. Eu vou começar para responder nesse tópico fazendo até uma analogia sobre a parte de pausar o SEO. Imagina assim que você está fazendo o seu trabalho de conclusão de curso, seu TCC, e você já definiu o que será feito, qual a estratégia que você vai usar, tudo que você vai fazer para apresentar para a banca, né? E aí, no meio do caminho, ocorre um imprevisto e você decide dar uma pausa no desenvolvimento do trabalho e pensa só em retomar ele no dia da apresentação. É óbvio que você não vai ter tempo para colocar em ação tudo o que pensou, e, consequentemente, seu trabalho não estará completo, né? E com isso, seu colega de classe lá já está meses trabalhando em cima disso, enviou o trabalho para validação dos professores antes da apresentação, ajustou tudo o que foi necessário, e quando chega a data da entrega, o trabalho dele está perfeito, está completo, está muito mais pronto do que o seu, né? E quando o porquê eu estou usando essa analogia, o SEO ele não é diferente disso. A gente planeja, executa os ajustes, envia para o Google, validamos as otimizações e a gente volta aos ajustes sempre para que a gente possa chegar nas primeiras posições. E mesmo depois que a gente alcança essas posições, é preciso manter a análise e as melhorias para que outro site não roube a posição que você está tendo. E isso é muito importante mesmo. Então, quando a gente fala do SEO ser pausado, a gente fala em meio que abrir uma brecha para os nossos concorrentes conseguirem a posição que a gente já atingiu, ou no caso deles sair na frente de algo que a gente já também começou o trabalho para conseguir chegar nas primeiras posições. É preciso lembrar muito que o SEO ele é uma estratégia de marketing digital e que ele possui um resultado aí a longo prazo, como a gente já falou anteriormente. Ele é um trabalho que é um fluxo de otimização e ele precisa ser constante para que o resultado seja alcançado e também para que ele seja mantido. Como a Helena falou, eu também entendo a questão da redução de custos das empresas
E eu sei que em certos momentos é preciso realmente dar uma pausa, ou não uma pausa não, né? No caso eu falei para não dar a pausa, mas tipo, tentar negociar o valor que está sendo combinado. Conversa com a sua agência, conversa com a pessoa que está te atendendo, vê uma melhor forma de que você consiga manter esse trabalho, mas a melhor dica que eu te dou é não pause. Eu acredito que um dos piores erros das empresas é elas pararem com o marketing digital em meio a uma crise. Ainda mais pela questão de que, imagina você está numa loja, você está numa crise de vendas e você, de repente, manda embora o seu melhor vendedor. Então, assim, é um momento de unir forças e não de descartar a parte do marketing digital. E se o seu segmento está em queda, marca uma videochamada com quem te atende, peça uma análise do que pode ser feito para te auxiliar nesse momento, faz um levantamento de estratégias, que nem o Daniel falou, várias ideias do que pode ser feito, e tem várias outras também. E eu acho que é isso. Se seu segmento não teve impacto também, tem dois lados da moeda, né? Eu acho que você pode manter o andamento do projeto da forma que ele está, mas valide também novas palavras-chave e novas tendências que estão rolando. Eu não acredito, como até coordenadora de SEO e dando andamento nos trabalhos, a necessidade de criar um novo projeto por conta do coronavírus. Até porque o mercado, a gente está num momento sazonal. Então, se a gente mudar tudo agora, quando retomar, o que vai acontecer? Será que essas palavras que a gente está trabalhando, que estão sendo relevantes agora, elas vão se manter depois? Tem que ser os dois, não uma só, tá? Não descartem um projeto para montar outro. Sempre trabalhem com acrescentando e não excluindo tudo. Muito bom, é isso aí. E aí eu acho que de toda a fala da Jéssica é ótima, mas tem uma coisa muito bacana que ela falou, que mostra o dinamismo do nosso trabalho, né? Quando a gente está trabalhando uma estratégia de SEO, que é assim, SEO é posicionamento, posicionar suas palavras-chave-alvo, né? E você trabalha para conquistar o posicionamento e depois você precisa trabalhar para manter o posicionamento. Então, isso, acho que é a lição que a gente precisa levar dessa fala da Jéssica é justamente essa, né? Não é jogo ganho, não é porque você chegou e conquistou a primeira posição naquela palavra que essa posição é sua para sempre, né? Até porque a gente sabe que poucas empresas fazem, né, um trabalho consistente de SEO, mas quem faz muito a sério, né? Quem faz não quer perder o posicionamento, então vai brigar, vai trabalhar, vai produzir mais, vai desenvolver novas estratégias para manter. E a gente sabe também que tem alguns segmentos e que as palavras-chave são muito concorridas, né? E aí é uma briga dia a dia, semana a semana, né? Para manter esse posicionamento. Tá? Lembrando que, obviamente, a gente, né, como agência e como profissionais do mercado, a gente só valida e endossa boas práticas, né? A gente não valida e endossa nenhuma prática que vá contra direcionamentos do Google e que possam penalizar a curto, médio ou longo prazo os resultados dos nossos clientes, né? Então, acho que isso é muito legal da gente também reforçar, que tem segmentos que são muito concorridos, então é uma briga diária, não tem jogo ganho, né? Não tem jogo ganho. É todo dia, o tempo todo, tá? Muito bom. Helena. Foi. Complementando você com essa sua frase, que é muito importante, eu até acho que é uma vantagem competitiva sua, que está traçando as boas estratégias agora, vai que o seu concorrente pausou. Você vai ter uma vantagem competitiva no momento que vai ser muito mais difícil para ele te alcançar depois. Então, existe até um benefício para você que está traçando boas estratégias agora.
Não, sem dúvida, né? A gente tem que estar muito atento ao movimento do mercado, né? O que os concorrentes estão fazendo. Eu sempre falo, né, que fazer a lição de casa não faz mal para ninguém. Então, olhar os concorrentes, como eles estão se posicionando, a gente consegue, né, avaliar isso a partir de ferramentas e a olho nu também, muitas vezes, a gente consegue ver os movimentos, ver o que está acontecendo. Né? Tem que ter alguém de estratégia olhando por isso para tomar, ajudar o cliente na tomada de decisão. Né? É bom quando o cliente confia 100% na gente e deixa a gente tomar a decisão, mas é muito bom dividir com o cliente as estratégias, né? E as validações aí que a gente está decidindo. Tá? Bom, terminamos essa parte, né, do webinar e agora a gente vai abrir para perguntas e chegou já uma pergunta do André Cerveira. André perguntou assim, acabei de montar meu site e justamente agora começarei a fazer o SEO. Instalei o Yoast Premium e andei pesquisando as palavras-chave mais relevantes e peguei vários textos de sites, anúncios, etc. Aí pensei em colocá-los na tag crawl para filtrar e criar os descriptions. O que acha disso? Tem algum caminho melhor? Creio que a Jéssica seja melhor para responder essa pergunta. André, sobre a questão de instalar o Yoast Premium, ele realmente é bom para te dar um norte sobre quais otimizações você vai fazer. Sobre o levantamento de palavras-chave, eu te oriento muito a pesquisar o volume de busca também delas antes de começar a incluir elas na tag title ou na tag description. E se existe alguma outra forma de fazer isso, não tem. É literalmente esse é o início do trabalho mesmo. Começar com a parte de otimização on-page, então otimiza mesmo o título e a descrição, que são as meta tags. Otimiza também o título, os títulos, né? No caso, os H1s do seu site, os subtítulos, e trabalha também muito termo similar. A gente fala muito de trabalhar termo semântico. Então, não pegue só a palavra-chave exata que você está trabalhando. Um exemplo, nós somos uma agência de SEO. Então, eu vou trabalhar agência de SEO, eu vou trabalhar agência de otimização de sites para busca orgânica e eu vou trabalhar outros termos similares a isso também. A questão da criação da description, tenta fazer um textinho que chame o seu usuário para o clique. A gente sempre fala que na description ele tem que ter um resuminho do que vai ter dentro do seu site e com isso também trabalhando a palavra-chave. Me responde aí depois no Facebook se eu conseguir responder sua pergunta ou se ficou alguma dúvida sobre essa questão. Muito bom, Jé. Acho legal a gente complementar, Dani. Nesse caso, qual que é a dica, né? O André, que trouxe a pergunta, está começando. Então, Dani, qual que seria então a dica para o iniciante, além do que a Jéssica falou? E aí depois eu vou dar uma dica para quem já está no mercado e nunca fez SEO. Vamos combinar assim? Então, vamos lá. Boa, legal, ótima pergunta. Vou falar um pouco de dia a dia de agência, né? Eu acho que é importante. É muito comum que eu tenha acesso a essas pessoas que estão começando agora. Eu tenho desde pessoas que entram em contato com a gente que nem tem site ainda pronto. E tem pessoas que acabaram de colocar um site no ar e também foram oferecidas aí também no mercado, olha, vou colocar uma estratégia de SEO para você ver e pronto. Né? Então, acho importante lembrar, para quem não é da área ou para quem é um pouco mais leigo ainda no assunto sobre SEO, de busca orgânica, para a gente ganhar posicionamento no Google, para ficar lá nessa autoridade dele, que é um projeto de longo prazo, não tem nenhum milagre, não tem nenhuma artimanha que vai fazer você ficar em primeiro lugar de forma rápida. E se você lançou um site agora, provavelmente você vai ter que fazer um trabalho muito grande para chegar lá. Né? E dentro da nossa agência e do nosso guia também, a gente divide em algumas categorias, alguns pilares do SEO. Né? Então, por exemplo, a gente vai falar de conteúdo,
vai falar de programação, a gente vai falar de estratégias de marketing, planejamento de marketing, estatísticas e link building. Né? Então, são vários itens para que a gente consiga chegar lá. Então, olha só, são, não sei aqui de cabeça o número exato, mas, por exemplo, são 50, 60 tarefas de SEO mensais que você precisa fazer dentro do seu projeto para a gente conseguir chegar lá no topo. Então, para você que lançou um site agora e está começando agora, a dica é muito trabalho para você. Faça com muito empenho, abuse desse nosso guia de SEO, porque ele está super completo, muito bacana, leia sobre o assunto. E até complementando só aqui o André, que fez essa pergunta, não é um SEO Yoast que vai trazer resultado para você. Ele é apenas uma técnica de 60 técnicas que vão acontecer, tá bom? Então, assim, é bastante trabalho. Pessoal, esteja preparado para isso. E aí eu vou dar só uma dica final. Vou falar agora para vocês, assim, pessoalmente, do que eu vejo de clientes da nossa agência. Os que têm resultado é realmente assim, que realmente participa do projeto no dia a dia, está engajado com os conceitos de SEO, aceita e acata as nossas necessidades, assim como a Helena comentou, porque não adianta nada a gente também fazer essa grande consultoria sem implementar. Então, o projeto de SEO é consultoria com implementação. Muito bom, é isso aí. Eu acho legal isso, né? O Daniel sempre traz essa lista, né? São mais de 50, 60 ações, né, para fazer o SEO rodar e tal, para ter resultado. E aí, a gente não quer colocar pânico em quem já tem um site e nunca mexeu no SEO. Né? Então, acho que vale o nosso contraponto de falar também para quem nunca se preocupou com SEO, né, qual que é a recomendação. Então, eu vou começar e depois, se você e a Jéssica quiserem complementar, fiquem à vontade. Então, assim, eu acho muito importante a gente pensar que para um projeto de SEO é fundamental, né, o código está otimizado, né, o on-page está otimizado, todos os conteúdos otimizados. E se você tem uma produção de conteúdo, vamos supor, vai, você tem um site que tem uma produção de conteúdo, mas você nunca se preocupou com SEO, vamos supor. O que fazer, né? Então, assim, todo novo conteúdo sempre ser otimizado, né, com as técnicas de SEO, e traçam uma estratégia do conteúdo para trás, né, quantos por semana você vai otimizar também do conteúdo antigo. Né, e aí, como toma a decisão? Né, que conteúdo antigo eu vou otimizar primeiro? Né, aí eu vou jogar... Eu tenho a resposta, mas eu queria ouvir a opinião de vocês. Então, assim, pensa, né, de hoje para frente... Deixa a casa arrumada, tudo otimizado, todo novo conteúdo otimizado, e daqui para trás, como é que eu faço? Que estratégia eu posso aplicar? Quem que vai responder? A Jé ou o Dani? Pode ser o Dani. Ei, tá apontando para mim? Bom, quando eu falei que se deixar eu falando, gente, eu fico aqui, entendeu? Então, vou deixar a Jéssica falar um pouquinho também. Ela é super especialista no assunto. Fica à vontade, Jé. Antes, só deixa eu responder uma pergunta que foi feita pelo André, que ele perguntou de como verificar a questão da ferramenta, né? Que ele perguntou aqui, deixa eu até ver que o pessoal mandou. Ele pesquisa no Keyword Planner, ele mandou. Keyword Planner é uma das ferramentas que a gente utiliza para verificar volume de palavras-chave, sim. Tem uma outra ferramenta que é gratuita, que é a Ubersuggest, que ela também é bem legal para você pesquisar um termo ou dois. O legal do Keyword Planner é que você consegue subir uma lista inteira lá e já validar se tem volume de busca ou não. Respondendo à pergunta da Helena sobre a questão do planejamento, de como fica essa parte do planejamento do conteúdo de SEO daqui para frente e o que ficou para trás... Eu acho que os dois têm que ser trabalhados em conjunto. Então, uma questão que eu faço é, eu faço um levantamento dos artigos mais acessados pelos clientes ou então os artigos que têm mais volume de busca. Lá pelo Search Console mesmo, a gente consegue verificar isso. Esses artigos, eu sempre coloco eles na frente para começar a otimização.
Porque de nada adianta também você ficar criando zilhões de conteúdos e fazendo diversos novos textos se você também não trabalhar de forma correta os antigos. Então, eu acho que são duas questões aí que devem ser trabalhadas em conjunto. Geralmente, eu faço assim, eu me otimizo 10 novos e crio... otimizo 10 antigos e acabo criando aí uma média de 4 artigos novos por mês. Respondi, Helena. Sim! É isso, é um trabalho simultâneo, né? Tem que fazer ao mesmo tempo que você está produzindo novos conteúdos, otimizando os antigos, traça uma meta que, em pouco tempo, você vai zerar essa pendência de conteúdo antigo e não otimizado, né? Perfeito. Tem outra pergunta do André, que é assim. A Jéssica falou sobre pesquisar as relevâncias das palavras, mas o Daniel falou sobre o Google Trends. Então, eu fiquei na dúvida se para ver relevância da palavra, qual seria a melhor ferramenta para buscar, no Keyword Planner ou no Google Trends. E aí eu já vou responder, mas depois a gente pode complementar, que é assim, não existe uma coisa ou outra, né? Em estratégia, a gente tem que olhar um conjunto de coisas para tomar as decisões, tá? Mas quer responder, Jéssica, o que na tua experiência tem mais relevância atualmente? Eu acredito que a busca pode ser feita por ambas as ferramentas, tá? Em uma você pode verificar a tendência de mercado, que seria no caso do Google Trends, ele traz a tendência mesmo. Termos que estão em ascensão, termos que começaram a aparecer agora, que nem o Daniel mostrou, mas a questão de volume de busca é interessante você usar ou Semrush, ou Keyword Planner, ou aí um Ubersuggest, ou qualquer outra ferramenta que consiga te trazer uma média de volume de busca mensal. É um pouco complicado você conseguir medir volume de busca de termos novos, que nem o Daniel falou da questão do telemedicina. Porque o que acontece? A maioria dessas ferramentas, elas colocam uma média de mês num período de 12 meses, e não só daquele mês em si. Então, se você vê algum termo que está muito relevante no Trends, mas aí você jogou no Ubersuggest e o volume dele de busca está baixo, acrescenta ele no seu projeto e faz um teste. Porque, como eu te falei, pode ser que ainda as ferramentas não pegaram o volume de busca mensal por ser algo que está ocorrendo agora. Muito bom, isso aí. Tem uma outra pergunta da Andrea agora, perguntando sobre a busca da palavra-chave ainda, né? Gostaria de saber a relevância do Semrush sobre os demais. É o mais relevante para quem já tem site e está fazendo SEO? Então, a Jéssica falou, né, disso, mas quer falar, Dani? Pode falar. Eu acho que é completar isso. Eu vou até só abranger uma parte mais técnica também. A gente tem um projeto do Google também em paralelo, chama BERT, BERT, onde também o Google não analisa apenas um termo, mas às vezes dois e três em conjuntos. Então, por exemplo, como plantar um vaso. Se você colocar só vaso, talvez não seja a forma como ele vai te encontrar, e sim, se for só como, também não. Então, quando você pergunta, a pergunta dela é assim: se você colocar a palavra e ou é diferente, se vai fazer diferença. Você tem que pensar que o Google vai entender o seu conteúdo como um todo, e não só como uma palavra-chave, uma relação das palavras-chaves. Contextualizando o seu projeto como um todo. Pensa assim, eu gosto muito dessa analogia. Você é um comunicador na área digital. Então, vamos supor que eu seja de uma floricultura, né? Seguindo essa parte do vaso. Então, assim, eu vou falar sempre sobre o que? Vaso, planta, terra, adubo, fertilizante, por aí vai. É um conjunto de informações. Eu não estou falando, por exemplo, de telemedicina, receita de bolo, nada disso. Então, essa contextualização o Google vai entender sobre vocês. Então, não fica tão relevante, às vezes, só pensar num, por exemplo, num é ou e. Eu acho que isso não é o que vai fazer a diferença para você.
Muito bom, é isso aí. É o conteúdo cauda longa que a gente fala, né? O conteúdo que é uma expressão de busca, né? A palavra-chave sozinha, ela não vai resolver muita coisa, né? A gente tem clientes na área de direito. Ah, eu quero ranquear como direito civil. Gente, esquece, é muito difícil, né? Porque então você tem que atrelar isso ao seu negócio, né? A conteúdos que você realmente vá produzir e que vá trazer os resultados de posicionamento para vocês, né? Que mais, gente? Quer complementar só alguma coisa? Vou complementar só para eventualmente a gente usando por aqui. Mas, para quem não for da área e quiser ingressar também na nossa área, então vou agora falar para... Aproveitem essa oportunidade para quem é da área de marketing digital. Se você está numa faculdade, se você já é, por exemplo, de uma área específica de dentro de agências também, eu vou falar com esse público, mas aproveitem agora esse momento, tá em casa, estudem sobre SEO, informem-se sobre o assunto. São poucos profissionais na nossa área. Os que são muito bons e muito especialistas. Mas existe uma demanda também. Então, aproveita esse momento. Mostrei o gráfico de home office no início ali para vocês. Aproveita esse tempo de home office. Estudem. A gente está precisando de bons profissionais também. E aí vou um pouco mais longe, né? Mas o Steve Jobs já falava isso, né? Formem-se como especialistas, sejam especialistas, né? Então, dentro da nossa área, estamos precisando também. Tem demanda, tem necessidade. Então, fica a dica aí também para quem estiver querendo ingressar na nossa área. Bom, muito bem, é isso aí. Então, agora a gente vai divulgar, né, o resultado do nosso sorteio. Eu não sei se tem mais perguntas. Mas essa dica do Daniel é fundamental, né? Logo que a gente abriu a quarentena, não, mas logo que a gente foi, né, tomado a ficar em casa, eu posto bastante no Instagram, eu fiz essa provocação, né? O que que você vai estudar agora, né? Que você tem supostamente mais tempo livre. É lógico que quem está em home office, trabalhando pra caramba e tal, não tem necessariamente tempo livre, mas tem pelo menos o tempo de deslocamento, que não faz mais, né? Tem sim, no mínimo aí mais uma hora por dia para se dedicar a alguma coisa. Tá? Então, essa provocação serve para todo mundo, tanto cliente, né? Você olhar dentro do seu negócio o que que você precisa estudar, para a gente, né? Donos de agência, profissionais da área, o que a gente precisa estudar, né? O que a gente precisa ajudar os nossos colaboradores a se desenvolverem mais, né? E para quem é na área, está entrando na área, né? Está começando a se desenvolver, o que você vai estudar. Né? É muito importante ter essa cabeça que toda situação é uma oportunidade para a gente dar outros passos. Né? Às vezes a gente está lá muito acomodado naquela situação e isso vale para todos os contextos que a gente falou aqui. Né? E aí a gente é chamado a tomar atitudes aí e mudar o nosso dia a dia, tomar ações aí diferentes. Tá? Bom, então vamos anunciar o ganhador da mentoria. A mentoria é uma mentoria que vai acontecer com a gente, né? Nós, membros do comitê. A gente vai marcar um horário de uma hora para trocar ideias e orientações aí sobre o negócio do ganhador. Quem ganhou foi o Roger Souza, da Fire Art, que é um anunciante da área de comércio. Uma empresa anunciante da área de comércio. Então, Roger, parabéns, o pessoal da Brad vai entrar em contato para a gente organizar esse encontro, esse dia, para a gente fazer a nossa mentoria de uma hora com você, tá bom? No mais, estamos aí, né? A gente vai lançar o nosso guia em breve, a gente vai...
produzir outros webinars, né? Eu e o Daniel damos aulas juntos, então também a gente vai acabar divulgando mais coisas aí para vocês, tá? Dá tempo? Tem mais uma pergunta. Vocês acham que dá? Tem uma... Eu acho que dá tempo, vai? Ó, Beatriz mandou a pergunta. É muito relevante para o ranqueamento do site realizar postagens sobre o COVID neste momento? Daniel, responde ou eu respondo? Vai, Dê. Vamos lá. Beatriz, obrigado pela pergunta. A gente comentou um pouquinho no início do webinar, né? Eu acho que tudo é importante, né? Claro, você tem que falar sobre a COVID, mas você tem que falar sobre o seu negócio. Né? Eu falei bastante no início sobre como a gente tem que se comunicar perante essa pandemia. E a Jéssica depois complementou, assim, que é muito importante também. A pandemia vai passar, suas estratégias continuam. Então, é mais ou menos esse o caminho que você tem que traçar. Você tem que saber se comunicar neste momento sobre o assunto e também continuar com as suas estratégias, porque ela é uma estratégia de longo prazo. Se quiser complementar, Jéssica, fica à vontade. Não, perfeito. Acho que é isso. Já deixa a Jé falar. Tem que ver se isso realmente, eu vou pelo um viés mais do marketing como todo, assim, isso faz sentido para o seu negócio? Faz sentido falar do Covid? Né? Então, fale, mas pense nisso, né, dentro do contexto que faz sentido. Né? Pode falar. Acredito que é exatamente o que a Helena falou. Vou até dar um exemplo de algo que aconteceu aqui na agência, de um cliente que está me assistindo e até comentou aí. Que a gente fez alguns artigos relacionando sobre o isolamento social. Então, não que a gente falou exatamente sobre o coronavírus, mas a gente acabou direcionando os textos que a gente fez para o momento que a gente está passando. Então, assim, às vezes você não precisa falar exatamente sobre ficar em casa ou qualquer coisa do tipo. Você pode simplesmente mostrar como sua marca pode auxiliar as pessoas nesse momento. Eu acho que dá para ir por essa linha também. Perfeito, acho que é isso mesmo. A gente tem que contextualizar, não adianta, né, ficar falando de algo que está muito descolado do teu contexto de negócio, né? Eu tenho um cliente da área de direito que tudo que eles produziram de conteúdo, que a gente produziu de conteúdo juntos agora, foi relacionado ao COVID dentro das áreas de atuação e a partir de questões reais dos clientes que chegaram para eles. Então, os advogados do escritório estão produzindo conteúdo, né? A gente está fazendo uma clipagem mais relacionada a isso, divulgando as MPs e tal. Tudo relacionado a dúvidas que são reais dos clientes deles, mas que podem ser reais de clientes, de outros potenciais clientes deles, né? Bom, muito bem. Gostaria de encerrar, então, o nosso webinar. Acho que foi ótimo, acho que deu para a gente trazer bastante luz ao assunto, né? SEO é um assunto que a gente gosta, né? E que é uma estratégia de comunicação e marketing digital para os clientes que realmente traz resultado, né? A gente tem aqui vários cases legais de sucesso dentre os nossos clientes. Então, eu queria agradecer, Daniel, pela presença, queria agradecer a Jéssica pela presença, queria agradecer o Leandro, que não está presente, mas que sempre foi fundamental nas nossas discussões no comitê. Quero agradecer o Rodrigo, nosso presidente da Abrad de São Paulo e amigo, né? Opa. Pela oportunidade de fazer o webinar pela Abrad de São Paulo. Quero agradecer à Abrad Nacional também por todo o apoio ao comitê e às nossas iniciativas. Muito obrigada. Rodrigo, você quer se despedir? Pessoal, querem se despedir? Eu já me despeço aqui. Muito obrigada pela participação de todos e até o próximo que nós vamos marcar com certeza. Bom, obrigado pessoal pelo webinar, foi muito legal, foi muito esclarecedor. Eu acho muito importante. Teve alguns comentários no Facebook até falando que a gente tem que repetir isso mais vezes, né? Então, significa que o resultado foi bom, né? E a entrega realmente foi muito boa. Então, agradeço vocês aí, contem comigo aí, o comitê, para o que precisar aqui para a gente lançar esse guia aqui em São Paulo também. Obrigada a todos também. Obrigado.
Jéssica. Eu vou falar primeiro, Dani, me cortou. Obrigada a todo mundo, espero que a gente tenha conseguido esclarecer aí sobre as dúvidas. Também deixar que a gente está aqui para auxiliar no que for necessário, então baixem o guia do SEO do ano passado, enquanto a gente não lança o novo. Vai entrar lá no... Depois acredito que o pessoal pode mandar aqui no Facebook para vocês o link para fazer o download. E fiquem atentos aí que logo, logo a gente lança o novo guia de SEO totalmente atualizado também. Obrigada a todos. Obrigado, obrigado a todo mundo. Helena, Rodrigo, pessoal da Brad, Nacional, São Paulo, todo mundo. Obrigado aos espectadores. E a gente vai continuar mantendo contato com todo mundo, né? Por hora por aqui. Esperamos que em breve, pessoalmente, a gente está ansioso pelo nosso lançamento do Guia de SEO. Um lugar bem bacana para todos vocês. Obrigado, pessoal, e até a próxima. Foi super legal aqui participar com vocês. Muito bem, encerramos. É isso? Encerramos? Encerramos. Sim, gente, encerrou. Eu já encerrei a transmissão. Ai, muito obrigada. Obrigada, Letícia. Foi ótimo. Nossa, gente, achei.